Às margens do mar da Galileia, Jesus convida seus primeiros discípulos: "Segui-me e vos farei pescadores de homens." Pedro e André, deixando as redes, o seguiram. Tiago e João, deixando seu pai e os empregados, também imediatamente o seguiram. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Siga Deus com prontidão. Ele deve estar em primeiro lugar em seu coração. Deus vale mais do que os nossos bens, o nosso trabalho e as pessoas de nossa família. Ele vale mais do que tudo, pois no final dos tempos só restará você e Ele. Ame a Deus sobre todas as coisas e a sua vida será uma maravilha.